Gente, bolinho. Bolo de caçarola. Tá vendo? Bolo normal pra comer assim rapidão, que às vezes a gente chega de. Às vezes a gente vai resolver alguma coisa, tá assim, nada sem. Nada assim, né? Em casa. Aí faz um bolo rapidão ali, mexe, joga na frigideira, pronto, tchau. Tá bom, né? E é isso. Vou desenformar daqui a pouco e daqui a pouco voltamos. Olha, meu povo, olha. Vou desenformar agora. Desenformou aqui, aí. Vou sair um pouco assim, né, gente? Queimado, mas. Entendeu? Aí, aí. Bolinho rapidão, ligeirão, né? E é isso. Parte do ovo. Pegou um pouco e olha que eu botei margarina, coloquei a farinha, né? Pra poder não acontecer isso. Mas aconteceu, né, minha gente? Aqui, vamos dar uma partida aqui nesse bolo, né, minha gente? Eu vou fazer um chá pra eu tomar, que eu acho que pra desencher um pouco a barriga, né? Ó. Que é isso, vó? Hein? Ficou fofo, ó. Que é isso? É pizza, é? Parece com uma massa de pizza. Tá vendo? Aí é uma. E é isso, tá, meu povo, ó. Ficou fofo. Gostoso, só fica meio branco, né? Mas é isso. Lembrando que eu coloco isso aqui, ó. Passar o bolo aqui e a forma assim. Eu uso assim ou eu uso assim, mas eu usei assim. Entendeu? Delícia. Tá bom, Davi. Muito gostoso. Já tá escuro porque já é mais de 5 horas. Então já tá escurecendo. E é isso aí. Quem gostou do bolo de frigideira, ó. Você dá like. Aqui é só querendo fazer uma calda, um doce. E jogar por cima. Beleza. Bem rapidão, né, gente? E é isso.